Uma coisa que se revela cada vez mais nos dias de hoje com o crescimento da internet é o título do poema de hoje, Falso Moralismo. Nos dias de hoje não tem mais lugar para tanto comodismo. De tudo que é ruim temos que nos libertar, principalmente do falso moralismo. Não dá mais para aceitar um homem moralista que é hipócrita com orgulho, ou muito menos aguentar uma mulher moralista que é, invariavelmente, um bagulho. É bom pensar nisso.